Oh!
por favor, pra fora do tapete, ó. Fora do tapete, geral, geral, dá um passo pra trás. Geral, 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 dá um passo pra trás, pô. Jurador, em 3, 2, 1. 3 votos para Pepe e Bonaparte. DJ Chabola. E se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita RIPE! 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 Essa cultura, como eu amo essa cultura, grita RIPE! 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 Uou! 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 Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Isso é nove, caralho! Isso é nove, caralho! Pum, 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 rá! Você sabe, 3, 2, você sabe que eu te mato, vem comigo, meu parceiro. Isso é hip hop, mas hoje eu vou mandar sua morte. Então, parceiro, você tá fazendo o que? Deixa ele, deixa ele. Freestyle 3, 2, 1, rima! Calma aí, que eu embolei. Cê tá ligado, parceiro, que hoje te matei. Isso é hip hop. Mano, é sério, então fica a dica. Você falou que cê embolou realmente vazia das suas pipas. Ó, oh, como é que eu vou que vou? Fazendo assim a rima e Bona te atropelou. Caralho!
tô fraca? Porque meu talento tu é foda e no final a rima revigora. A rima revigora, mas você chora, então calma aí. Você sabe, meu parceiro, aqui, hoje na batalha de rima eu mantenho frio, então calma, meu parceiro. Para PP. Família.